querido Telespec. É com o sentimento de dor e já uma prévia saudade que começamos a lembrar de tudo que já se passou nessa vida. E logo vem a sábia reflexão nos deixada. Mágoas do que se foi, sonhos que vamos ter. Como todo dia nasce, obrigado amanhecer. E assim vemos que todo começo tem um fim, e todo fim pode ser um novo recomeço. Então vamos para a nossa sagrada reflexão. Eu gosto de fazer um jogo que é tipo assim, quando a pessoa me manda só uma foto, que o Instagram filtra e fica na caixa de requests, né? E aí fica na caixa de requests e a imagem fica censurada. E eu tenho que clicar pra imagem ser revelada. Então eu faço uma brincadeira. Eu salvo, eu tipo, deixo todas as mensagens sem aprovar. Aí tem uma lista de mensagens que é só foto. Aí eu fico tipo assim, isso é um órgão genital ou não é? Aí eu fico tipo assim, eu falo, ok, é. Aí eu vou ver, era um. Ou então, não, essa pessoa não faria isso, ela não me mandaria isso. É. É uma roleta russa, eu fico brincando de roleta russa no meu inbox. Mas sempre é. Sim, o problema dessa roleta russa é que eu sempre perco, porque sempre é um órgão genital. E eu fico tipo, cara, por que alguém me manda isso, sabe? Thank you. Olá, querido Telespecker. É notável que o nosso querido Call of Duty Mobile, de tantas alegrias, tristezas e ódios, vem cada dia mais chegando próximo ao seu falecimento. Mas é chegada a hora de surgir um novo herói, um novo deus que, diferentemente de Deus Simba, jamais vos abandonará e tentará salvar o querido cenário do Call of Duty Mobile. Oferecimento Oferecimentos. É, querido Telespec, estamos falando da maior lenda não urbana já criada em todo o nosso universo. Um homem cujo carrega o fardo de ser o maior solteiro de toda a constelação Via Láctica. Um deus da solidão. Um homem, um mito, uma lenda chamada... Pai Surfista. Fala galera, bem-vindo ao canal Patrus Games, senhoras e senhores. Pai Surfista. Ai, que delícia! Sim, querido Telespec. Estamos falando dele mesmo, o nosso querido Petrus Gamer. Ai, que delícia! Mas quem é Petrus Gamer? O que come, onde vive, como dorme? Hoje, no Globo Repórter. Petrus Gamer crescera franzino e sereno na cidade de Erechim, como já diria nosso querido Milton Neves. E desde criança já despertará o seu talento para herói e salvador do cenário do COD Mobile. Você tem que ficar ali, ó, cu na mão pra ninguém te atropelar. Pra você pegar um drop é um inferno, mano. Porque na hora que você vai no drop tem 40 Hot Wheels rodeando o drop assim, ó. Vum, vum, vum. Aí, essa play, eu vou arrebentar esse Hot Wheels. Ah, desgraça de carro do inferno, mano. Puta que pariu, viado. Ai, que delícia. Mas nem tudo é um mar de rosas, querido Telespec. E o tempo fora se passando, e nosso querido e amado, louvado herói amargava a dor da solidão e o fardo de não ter uma namorada, do qual já fora feita várias campanhas dentro do cenário do COD Mobile, querido Telespec. Mas, assim como todo homem de fé, nosso herói Petrus Gamer encontrara em seu altar celestial um novo companheiro do qual ele jamais se separaria. E sim, Petrus Gamer acabara encontrando seu verdadeiro amor, o COD Mobile, do qual trouxe para vocês, queridos Telespec, grandes alegrias como estas. Amor, ó, pé o carro ligeiro. Caralho, me atropelou! Mano, a botinha faz de propósito, viado! A botinha faz de sacanagem, viado! Porra, como é que dá pra jogar com a botinha dessa? Toda vez ela me atropela, mano!
Tá maluco, Fred? Caraca, menor! Que é isso? O cara. Ô, irmão, foi mal. Eu não sabia que tu tava no vaso cagando, não, viado. Puta que pariu. Nossa, viado, não, jogo. Qual foi? Caramba, não consigo voltar. Puta que pariu, ah, vai tomar no cu, pô. Ô, daí, eu não achei bazuca, mano. Como é que eu vou pegar? Caralho, Marilinha! Agora vai bater em frente com o Zé Povão. Zé Povão tá no cover. Olha a sniper do outro lado. O Kinguin já viu a aproximação, já tá tentando dar o cover. Sai, capeta do posto. Nossa, que brutality! Nossa, na corda! Mama! Mama! Mamou não! Mamou não! Vai, surfista! É, querido Telespecker, é notável a presença de Petrus Gamer em nosso cenário. Sendo assim, nosso herói ajudou a alavancar vários criadores de conteúdo no nosso cenário, visando sempre o crescimento do mesmo. Mas graças ao meme Vai, Surfista! Vai, Surfista! Que o mesmo descobrir a sua vocação e lançar a seu primeiro CD. Então veja agora com exclusividade o primeiro disco de Petrus Gamer. Compre agora o CD Cante com Petrus Gamer, incluindo os sucessos Vai Surfista Funk Mix. Vai surfista, vai surfista, vai surfista. Vai surfista na balada. E é claro, o grande hit do momento para todas as idades, a ópera do surfista. Vai surfista. Ah, querido Telespec, a vida é mananciosa e tão curta como um coice de porco, ou até mesmo uma tiltada do Araújo no MJ. Mas é notável que nosso COD Mobile começou a entrar em declínio, visando assim, nosso herói chegou com inovações e criara uma liga da qual jamais será esquecida, a famosa Liga Lendária. Nossa, ele arrumou o único pixel que tinha vida sobrando na Terra, olha. Era aquela última, aquele último balão de oxigênio, olha. O Illusion, né? Fui tentar ler, bota menos mãos. Ele... uma parada interessante aqui, né? Liga Lendária. A galera faz o que pode, né? Vantagem de perto. Enquanto isso, o Axoner pode surpreender de ninja. Essa play que vocês estavam esperando. Isso aqui é Liga Lendária Squad, rapaziada. Agora o pau vai torar aqui pra decidir quem vai ser o próximo classificado da liga. O Bodão vai segurando ali a smoke, vai dando aquela esbocada. Tá tancando sempre ali o Bodão. O Bodão foi pra safe zone, família. Ah, ficou feio. Ah, eu não achei bonito isso aí não, eu achei feião, mano. Desculpa dizer, isso aí foi feião, família. Ah, anota aí que eu anoto aqui, querido Telespec. Como não amar esse homem que nos proporcionara tantas alegrias junto ao maior casado do cenário, The Greatest Highlander. Como não agradecer cada esforço que essa lenda fez e ainda fará por nós? Como não dormir tranquilo sabendo que este homem nos protegerá contra os perigos da noite? E assim passamos noites e noites com Petrus Gamer bêbado, são, sóbrio, solteiro sempre, fazendo suas lives e trazendo alegria para nossos lares. Bora, Edu, bora. A gente tem que sair daqui, a gente tá no lugar ruim. Parou. Toma de stream. E com esta homenagem, querido Telespec, começamos 2022 após tantos embrólios e tantas emoções.
A série de investigação provavelmente está de despedida do COD Mobile, meus queridos. E assim ficaram as lembranças, as fortes emoções, como não lembrar de Deus Simba. Como não lembrar e honrar a memória do sagrado spray do Santo Fulizeira? Às vezes, mano, o que aconteceu ali foi pura sorte, pô. Você é louco. Liguei o médico rápido e dei spray, né, mano? Vou fazer o quê, mano? Você levou todas as balas em mim. É, querido Telespec, o homem estragou tudo. E com isso, os mesmos que pediam novos episódios das investigações acabaram dando hate na mesma. Mas não é tempo de tristeza, sim de alegria. Então fica aqui o nosso muito obrigado a essa lenda chamada Petrus. Aí, essa play, eu vou arrebentar esse Hot Wheels. Ah, desgraça de carro do inferno, mano. Puta que pariu, viado.